Se você é um psicólogo ou um terapeuta e sente que tem uma boa quantidade de atendimentos, mas sempre falta dinheiro no final do mês, esse vídeo é totalmente indicado para você. Eu vou te mostrar como o controle financeiro pode mudar o jogo para a sua clínica. Pois eu sei que organizar as finanças nem sempre é a prioridade quando a gente está focado em atender. Mas sem isso, claro, fica difícil você crescer o seu negócio. E é isso que eu vou te dizer ao longo desse vídeo. Então, me acompanha aqui. Olá, meu amigo, minha amiga, tudo bem? Você que é um profissional da saúde, um psicólogo, um terapeuta, eu me chamo Alessandro Damasceno, eu sou contador, sou também advogado, sou gestor da Contabiliza Mais, somos uma contabilidade digital e especializada em profissionais da saúde. Aqui abaixo você pode encontrar nossos contatos, as nossas demais mídias sociais, fiquem à vontade. Aqui temos ajudado muitos profissionais a pagarem sempre a menor carga tributária, totalmente dentro da legalidade, tá ok? Olha só, deixa eu te explicar para você. Quando você não sabe exatamente quanto você está ganhando e quanto você está gastando, fica praticamente impossível você ter uma visão clara do seu lucro. Muitos psicólogos me dizem: Alessandro, eu atendo muito, mas não vejo o resultado no final do mês. Isso acontece, pessoal, porque você não tem o controle das suas finanças do seu negócio. Por exemplo, uma clínica que não tem um controle financeiro pode acabar gastando mais do que deveria com coisas que poderiam ser evitadas. Isso consome boa parte do seu lucro. E aqui eu vou te dar duas dicas importantes para você ter um excelente controle financeiro. Olha só, preste muita atenção, isso vai ser um grande diferencial para você. Primeiro passo, ele é bem simples: organize as entradas e saídas das suas finanças. Use uma planilha ou então um sistema de controle financeiro. Isso é muito importante para você ter um acompanhamento detalhado do que está acontecendo com o seu dinheiro. E aqui vai ficar uma dica super importante para você. Se você quiser sugestões de sistemas e até uma planilha que eu possa fornecer para você, é só deixar aqui nos comentários desse vídeo, com certeza eu vou te ajudar nesse ponto. E uma dica super importante aqui, uma dica extra: tenha também um valor fixo para os seus gastos e veja o que vai sobrar para você reinvestir na sua clínica e até mesmo investir em você. Ter essa organização vai trazer para você mais clareza e, claro, menos estresse, muito menos estresse. Importante, pessoal, com um bom controle financeiro, você vai começar a ver para onde está indo o seu dinheiro e, principalmente, como fazer para que sobre ainda mais no final do mês. Isso vai permitir com que você invista na sua clínica, ofereça um atendimento ainda melhor e, claro, tem até um tempo para você aproveitar a sua família, o seu dia a dia. Isso é muito importante. E aí, gostou dessas dicas? Então já sabe o que fazer, né? Se inscreva aqui no canal Contabiliza Mais para você ficar antenado nos próximos conteúdos, para acompanhar novas informações que eu vou te ajudar como organizar essa parte financeira. Compartilhe com outras pessoas. Precisou, deixa aqui os comentários. Se inscreva no nosso canal, isso é muito importante. Eu me despeço aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Valeu!